E fala aí pessoal, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Genshin Impact e dando continuidade às caçadas de. Do lagartixo, eu não lembro o nome do bicho. Foda-se. Eu deixei acumular todas as caçadas para eu fazer as caçadas em vídeo, então partiu, mano. Primeira caçada, recompensa os tomos ali de XP. Então, o vídeo de hoje vai ser meio curto, acredito que não vai dar mais do que 10 minutos, eu acho, que é só caçar, né? E o sistema de caça, como é que é? Procure. É, tá. Sistema de pistas. E essa porra aqui, mano? Uns túmulos aqui? Ué, por que que eu não posso quebrar isso aqui? Agora quebra. What the fuck? Será que não quebra na flecha? Talvez. Faz tempo que eu não vejo uma dessas. Ué. Eita, porra! Chegou a turma aqui! Cara, se pegar os dois ia ser good. Eita, caralho! Zoro Benito! Saiu da minha frente! Caralho, mano, aí gostei! Aí gostei da fight! Isso vai me dar dano. Já uso meu Supremo. Ai! É, falou. Cara, eu nunca deixei um desses lagartos se buffar com elemento, mano. O próximo que eu ver, eu vou deixar, mano. Eu nunca vi. Próxima caçada tá aqui na praia. Bom, agora eu não tenho Supremo pra matar eles rápido, então provavelmente um deles vai se buffar com elemento. Se não me engano, tem a cria, né? O menorzinho. E esse aqui é o mediano, né? Aí tem o boss. Sinceramente, eu não manjo muito desse boss, mano. Porque eu só fiz aquela vez em vídeo e nada mais. Caralho. Será que tem que dar uma... Eu acho que tem que pegar nessas flores. Ô, caralho, de target idiota. Não, não precisa não. Então por que que tá em volta de flor? Será que eles pegam elemento? Ué, mas não apareceram. Ah, tem mais ali. Que doideira, mano. Agora falando sobre a versão 1.4, acho que vai lançar o quê? Dia 13, né? Eu só vi bem por cima, como sempre. E parece que vai ter encontros, alguma coisa assim. Tô bem empolgado, mano, porque sempre quando tem uma versão nova de Genshin, as coisas ficam legais. Oi, merda. Pô, esses lagartixos são bem resistentes. Eita, por que isso? Ai. Ih, tomei no cu. Vai, vai, se bufa aí um de vocês, só pra eu ver. Vou deixar aquele de trás, ele se bufando. Aí, ó, ele tá se bufando. Legal, ele vai de cry. Ah, é só isso? Ah, merda. Nem sei como é que levou isso. Entendi, é só isso. Acho que provavelmente os golpes deles tem um elemento, né, correspondente. Legalzinho. Eu esperava que ele ia ficar todo com estilo do elemento, mas infelizmente foi bem broxante. Sinceramente, eu não sei se tem mais do que 4 caçadas, né, marcadas. Essa aqui é a terceira. Mas hoje, ontem foi o dia 4, né, e hoje é o dia 5. Não sei se vai ter uma quinta caçada depois que eu completar todas. Tipo as anedotas, né? Depois que tu completava todas, abria uma aba ali e tinha mais missões. Vai saber. Tô vendo um lagartixo pequeno lá. Será que tem algo ali? Tô vendo. Ok. É sempre dois? Podia ser três ou quatro, ia ser bem mais legal. Eita! Ele vem pela terra? Eu sei que um foi pra vala e o segundo também. Ok, tranquilo. Tem que procurar as pedras. Tem uma ali. Tem as de Electro, será que tem a ver? Tem uns arqueiros ali também, né? Pode ser uma pedra só, porque é só essa que eu tenho ali. Não, provavelmente essas... Aqui também tem... Ah, não, aqui.
Cara, estão bem mais nas laterais. Olha os patos. Ok. Cadê a turma? Here we go. Ai, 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 é da puta, mano. Vai lá, Benito. Porra. Errei meu combo. Tudo bem, vai no dano físico. Olha o cara ali usando o elemento. Ó, oh, da horinha de... de hidro. Ai! Ai, machucou. Filha da puta. Caralho, eu vi um golpe diferente ali. Tipo o golpe dos Abismage de hidro. Legalzinho. Curti. Finzinho de tarde, cara. Eu amo quando esse jogo tá de tarde, mano. Fica tão bonito. De tarde quando tá amanhecendo. Muito... Pô, nego batendo palma aqui no meu lado, what the hell? E aí, mano, só isso? Nossa, eu já tava ganhando direto o bagulho, né? Não tem nem... não tem bagulho de resgatar. Ah, então vai ficar isso. A gente vai ficar fazendo rastros e... essas coisas? Eu acho que é isso. Bom, talvez o próximo vídeo de Genshin vai ser da... da 1.4. É 1.4 ou é 14? Sei lá. É 1.4, foda-se. E é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Beijo, abraço. E eu fui. Falou.